será que realmente existe esse ponto gatilho muscular, que esse foco hiperirritado, ou até mesmo essa contração muscular aí? A ponto de que existem estudos mostrando que se eu injeto uma substância como um glutamato no músculo de um paciente saudável, não tenho dor, não tem nada, eu injeto uma substância que causa dor, que é chamado glutamato, um dos exemplos, né? No meu paciente, no músculo, numa masseter do meu paciente, sem dor, eu posso causar dor nesse músculo, porque é uma substância que causa dor, e isso pode ir para outros lugares. Ou ainda, se eu pressiono muito um paciente saudável, eu pressiono muito o músculo de um paciente saudável, ele pode referenciar para outras regiões. E aí, eu vou considerar isso um ponto gatilho muscular, uma dor muscular, sendo que o paciente é saudável? Então, ó, são reflexões que a gente tem que começar a ter sobre esse ponto gatilho aí no meu paciente, tá bom?